Estás a piorar. A água está a levar a melhor. Estou cansado. Oh, talvez haja uma categoria para mergulhadores assim no campeonato de mergulho. Mas eu devido. Então, vais fazer uma cesta ou vais dar o teu melhor e tentar ganhar esta coisa? Ótimo. Ok, mais 10 segundos e quero ver mais uma distância. Pensei que podíamos oferecer vários pacotes. Vamos ter clientes muito diferentes. Diz-me o que achas. Organizar festas. É o que está a dar. Dá muito dinheiro. Vamos fazer isto. Fiz, vou pôr a publicidade a circular. Sabes uma coisa? Tenho jeito para o negócio? Vou falar com os contactos do meu pai. Muito fácil. Sei que o treinador deve ser duro, mas ela estava a falar com o Will de uma maneira. E o que é que fizeste? Bem, eu quis ver quanto tempo ela aguenta debaixo d'água. Mas não, vi-me embora. Não sei como é que ela atura. Fizeste o mais correto. Não necessariamente. Não foste tu que disseste que ela devia afastar-se do Will? Isso foi antes dele descobrir que ela é uma sereia. Agora, a melhor forma de manter o segredo é estar bem perto dele. Por isso, acho que deves seguir os teus instintos. Instintos? Os que te dizem para te aproximares dele. Não, não é isso. Eles só me dizem que a Sofia não deve ser tão má. Tens a certeza? Não há nada entre nós. Nem para mim, nem para ele. Então aproxima-te para o ajudares com a treinadora. Temos de nos manter atentas. Arranjaste-me um patrocinador? Ainda não. Só tens de impressioná-lo quando ele te vier ver treinar. Mas como é que um diretor de uma empresa tão conhecida ouviu falar de mim? Eu fui ter com ele e contei-lhe. E ele está interessado? Falei-lhe das nossas ambições, disse-lhe que vais ser um campeão e que ias ter a oportunidade de ele apostar em ti. Uau! Ele vai aparecer amanhã no treino, nem que eu tenha de arrastá-lo. Mas não estou preparado. Ouve, estás sim. E se eu for uma desilusão? Não vais ser, só tens de dar o teu melhor e não te preocupes. De certeza. Eu prometo-te. Oh, Sophie. Tu tens de estar concentrado. Tens de ir até ao limite, está bem? Está bem. Eu vou estar sempre junto a ti. Então e o teu trabalho? Não te preocupes. Deixa o Zane e o resto comigo. E lembra-te, concentrado. Leste o meu pensamento. Na verdade, preciso de sair. Quem é o Felizardo? Um fabricante de equipamento de mergulho. Que romântico. É uma reunião de negócios. Quero convencê-lo a patrocinar o Will. Patrocinar? Ele faz mergulho livre. Pode ser campeão um dia. Bom, eu nunca interfiro em reuniões dessas. Isso é muito bom. Zane Bennett? Amanhã também não venho. O quê? Sim, também fazemos isso. É a nossa especialidade, sim. Amanhã? Oh, tenho de ir com o patrocinador ver o Will treinar. Almoço amanhã, não há problema. Obrigada. Ei! Sim, tudo bem. Se me passar os seus dados, a gerente não está de momento, mas eu depois posso lhe dar o recado. Olá. O Will está? Ele tem de treinar. Ele está sempre a treinar? Só assim se consegue ser bom. Mas ele devia fazer outras coisas na vida. Quer dizer, não pode ser feliz só a treinar. Outras coisas? Deve-se estar a falar de ti.
Não, na verdade só quer dizer que ele podia fazer coisas diferentes na vida. Sei o que queres dizer, mas agora está ocupado. Ele vai ser campeão, por isso tenho de garantir que não tem distrações. Mas a vida é dele, não podes ser tu a tomar todas as decisões. Parece que já tomei esta. Uma agência de talentos reservou isto tudo? Claro, improvisamos. Tu consegues. Consigo? Sim, tenho um compromisso. Negócios. Oh, não me digas, é por isso que a tua moto está lá fora. Ok, vai haver uma corrida, mas vou usar o evento para promover o café a nível internacional. Conheces muitos estrangeiros numa corrida? Alguns. Pois, e eu fico sozinha. Deste folga à Sophie. Sim, mas de certeza é que encontras alguém que te ajude. Por isso, tudo bem. Já acabaste? Estou a fazer uma pausa. Bem, se queres ser um campeão a fazer pausas, então faz. Mas parece que queres ser um campeão de mergulho livre. E como tua treinadora, tens de fazer tudo à minha maneira. Treinadora? Eu sei bem como estar debaixo de água, não te parece? Ai, obrigada por me ajudares. Não faz mal. As tardes e os canapés estão a aquecer e as saladas a refrescar. Devias fazer o mesmo. Eu sei, mas isto foi ideia minha. Tem de estar tudo perfeito. Desculpe, mas está tudo reservado. Sim, eu sei. Agência de Talentos e Modelos Júnior da Cheryl. Júnior? Eu sou a Cheryl. Não cronometraste? Isso torna as coisas demasiado competitivas. Bem, é uma competição para ver quem consegue mergulhar mais fundo. Sim, mas vais competir com outras pessoas. A maneira como treinas parece que estás a competir com a água. Porque se não fizer, ela vence. Não estás a competir contigo. A água não tem de ser tua inimiga. Pode ser tua amiga. Pode ajudar-te se a deixares. Filosofia de sereias? Podes crer. Boa, tenho o telefone desligado. Os miúdos não querem desta comida. Não comemos nada que não conhecemos. Se calhar comem o que houver. Olá, está tudo bem? Ah, na verdade estão rabugentos. Querem saber onde estão as diversões. Diversões? O vosso anúncio diz que servem qualquer tipo de evento. Sim. Então onde está o palhaço? O Zane garantiu-me que haveria um. Palhaço? Percebes o que estou a dizer? Mais ou menos. E se demonstrasses? Aqui? Neste sítio? Não vem aqui ninguém. Não sei, não sei mesmo. Vá lá, mostra-me como os espíritos fazem. Fantástica. Verdade. Então queres saber como os espíritos fazem? Will, estás aí? Estou aqui. Continua a treinar, ele já vem. Tudo bem? A minha irmã está aqui. Mas ela não pode ver assim. Olá, Robin, por aqui. Ele está na piscina. É fantástico que era patrocinar o meu irmão. Vamos ver. Will, este é o Ron Kent,
É o patrocinador de que falámos. Possível patrocinador. Olá. Olá. Então, Will, não lhe mostras o teu potencial? Agora não. Estou exausto. O Rob não pode esperar. Desculpa, mas preciso de uma pausa. Os treinos têm sido puxados. Mas é desse tipo de treino que precisas se queres ser um campeão. Parece que não vamos ver hoje. Vamos sim. Will, vai para a piscina. Ir até ao limite, não te lembras? Já o fiz hoje. É um pouco temperamental. Os atletas de elite podem ser assim. Ele vai estar bem amanhã. Como tinha dito, não posso esperar. Rob, por favor, espere. Ele só está... festas. Então, estão prontos para se divertirem? Sim! Têm a certeza absoluta? Sim! Apresento-vos o espetacular, o fabuloso Rico o Palhaço! Olá, meninos! Eu sou Rico o Palhaço! Que público! Estás bem? Estou bem, obrigada. Desculpa, devia ter mais cuidado. Achas que perdeste o patrocínio? É possível, mas valeu a pena nadar contigo. Como te transformas, parece magia. Acho que é melhor ir ter com a Sophie, resolver as coisas. Ou podemos ir a um local mais sossegado para nadar. Nós sabemos quem é. É o Palhaço Totó. Quem quer que o Rico cante um pouco? Quem acha que o Totó devia ser melhor? Prometeram-nos divertimento profissional. Se isto é o melhor que sabem fazer, nós vamos todos embora e não parar. Ei, vamos ver se conseguimos enfiar isto na boca do palhaço. Ricky? Na verdade, talvez não seja má ideia. O quê? Rico fazer magia? Eu não sei fazer magia. Anda lá. Não, Cleo. Agora preparem-se para ver o espantoso Rico. Vejam o maravilhoso Rico fazer truques com água. Final. O que faz o Rico palhaço quando tem sede? Fantástica! Já tem a gente. Tenho o meu cartão. Mais um truque. Desculpa, não há mais truques. Toma isto!
velocidade debaixo d'água e tão fundo. Sabes quanto tempo aguentas sem respirar? Nunca contei. É fantástico pensar que podes nadar assim sempre que quiseres. Sim, é muito especial. Mas deve ser difícil ter um dom tão incrível e não poder partilhá-lo com ninguém, não é? Não é fácil. Bem, e ainda bem que me contaste. É a melhor coisa que alguma vez fiz. Então, voltamos a fazer? Sim, sem dúvida. Por onde é que andaste? Por aí. À procura de trabalho, espero. Porque vais precisar depois de nos teres feito perder tanto dinheiro. Desculpa. Mas que grande coincidência, eu também. Lamento ter tido tanto trabalho só para ser humilhada. Tu não foste humilhada. Eu prometi-lhe que ia ver um futuro campeão. E em vez disso, vi um miúdo que nem sequer quis tentar. Onde é que estiveste? Com a Bela? Estás cansado para treinar, mas não para passear com ela. Estivemos a treinar. O que percebe ela de mergulho livre? Ficaria surpreendida. Não, tu é que vais ficar surpreendido. Há alguma coisa nela que ela não quer que as pessoas descubram. Tipo o quê? Ela é esperta. Disse-lhe que estavas ocupado, mas esperou que eu fosse embora. Ainda bem. Treinar com ela é fixe. Claro que sim, ela não quer saber. Vamos divertir-nos sempre. Sophie. Vamos esquecer tudo o que perdi por ti para poderes ter um futuro melhor. Não quis dizer isso. Espero que não. Tens um talento tão grande com o qual eu só posso sonhar. E eu não vou deixar que o desperdices. Olá, desculpa não ter chegado mais cedo, mas fartei-me de trabalhar naquela corrida. Fiz um monte de contactos, vamos ter reservas até às orelhas. A sério? Com alguém com mais de 6 anos? Olá, é a tua companheira de treinos. Não queres nadar amanhã de manhã? Amanhã não posso. Sim, à tarde também não. Então talvez possamos deixar para outro dia. Oh, não, eu entendo. São campeonatos. Tens de treinar para eles. Mas não há razão para uma treinadora não poder aparecer às vezes. Na verdade, é capaz de não ser boa ideia. Preciso de estar concentrado. Tu sabes, não pensar em nada. Sim, está bem, em nada. Acho que a Sophie é que decide qual é o nada. Não tem nada a ver com a Sophie. Olha, ligo-te mais tarde. Tchau. Quem era? Ninguém. Agora quero ver-te fazer mais 10 piscinas. Olá. Pareces cansado. Começo muito cedo. Acho que assim quando não há nada. Vais fazer alguma coisa? E a concentração? Isso não quer dizer que não possa nadar uma hora ou assim. Tanto tempo! Desculpa aquele telefonema de ontem, mas tenho de dizer-te. Não consigo tirar-te da cabeça. A maneira como deslizas na água, como se fizesses parte dela. Bem, talvez possamos tomar um café e conversarmos. Eu quero ver-te nadar. É melhor do que conversar. Sim, mas podemos tentar conhecer-nos melhor. Sei que és uma sereia, mas preciso de saber. Eu sei muito mais coisas. Acredito, mas tens de admitir, é a parte mais interessante. Pode ser. Qual é o problema? Sabes que mais? Tens razão. Tens de concentrar-te. Estou a fazer uma pausa. Não, não comigo. Devias ir ter com a Sophie, ela deve andar à tua procura.
Parece que vocês saíram muito bem ontem. Tenho de sair mais vezes. Para a próxima quero os detalhes da reserva. O importante é que o evento foi um sucesso. Na verdade, temos outra reserva para hoje. Pediram especificamente o palhaço Rico? A sério? Bem, infelizmente o Rico está de folga. No entanto, há quem o substitua. Arrasa com eles, Zânio. Para seguires os teus instintos. Se eles te dizem que não deves estar perto dele. Mas não é isso que eles te dizem, pois não? Vocês tinham razão. Gosto mesmo dele. Então por que fizeste isso? Porque ele não gosta de mim. Mas o que ele gosta é daquela sereia que anda a nadar com ele. Então fizeste o que está certo. Mas ele sabe o meu segredo. Acho que não vai contar a ninguém, mas como saberemos? Não saberemos. Armei cá uma confusão. Bem-vindo ao clube. Todas contámos a alguém o nosso segredo e todas ficámos a pensar se tínhamos agido corretamente. Ser sereia é assim. A coisa mais importante que temos de saber é que, por piores que estejam as coisas, uma sereia pode sempre fazer uma coisa para se animar. Nadar? Bem, já chega.